Mostrar agora pra vocês quais são os perfumes que eu planejo acabar em 2020. Sabe por quê? Porque promessa é dívida e eu já gravei o vídeo com os perfumes que eu acabei em 2019. Vou largar aqui em cima pra quem não assistiu ir lá assistir. Então eu prometi que eu ia mostrar os que eu quero secar ao longo do ano. Vou dizer ao longo do ano porque assim eu não me sinto pressionada a, né, acabar tanto perfume assim em seis meses. Então vamos dizer ao longo do ano. Se eu conseguir acabar todos eles no primeiro semestre, ó, ótimo a gente faz uma segunda leva para o segundo senão não tá tudo bem tá bom então já de cara peço para você que já é inscrito aqui no canal deixar o seu joinha compartilhar esse vídeo se você gostar se você não é inscrito tá chegando aqui agora seja muito bem vindo ao nosso canal aproveita se inscreve ativa as notificações deixa o joinha também porque o joinha ajuda o seu YouTube a entender que você gosta de vídeo de perfume e a te mandar os conteúdos do canal tá bom então sem mais delongas bora falar desses perfumes bora bom o primeiro que eu quero a Acabar em 2020 é um que estava na minha lista para acabar no segundo semestre de 2019 que é Foraway Tradicional. Essa aqui é a minha embalagem Vintage de 2011-2012. Vocês disseram Lali, não faz isso porque esse perfume tá super concentrado. E você vai se arrepender, que não sei o que, vai ser difícil para você acabar. Bom, vocês estavam certos que ia ser difícil eu conseguir acabar esse perfume é, na, entre primavera e verão de 2019, porque estava quente, ele é doce, ele é um perfume que tá bem concentrado. Na baunilha, é bem tenso, não rola você brincar de fazer muitas borrifadas e também não há nem a necessidade de fazer camadas, então acabou que não rolou. Mas Faroe segue aí pra eu tentar acabar agora, né, entre outono e inverno de 2020, acho que consigo. É um perfume que eu gosto muito e, mesmo vocês dizendo que estão decepcionados com a nova versão porque tá mais leve, mais diluída, eu quero acabar ele justamente para comprar a nova versão, comparar talvez e e aí, consegui usar mais, porque é um cheiro que eu gosto muito. É um perfume que me lembra é, uma amiga da faculdade, Iris. Eu senti esse perfume, Iris, ela me disse que eu comprei. Me lembra muito é, os meus amigos que eu fiz ao longo do curso de jornalismo e publicidade. Então, quero de novo esse daqui, tá? Outro que eu quero acabar, e na verdade eu já tô no, no engatilhamento Prada Fim nesse perfume, é o Prada Candy Low da Prada. Esse perfume pra mim ele é muito especial porque foi o meu primeiro pra, pradinho assim, o meu primeiro perfume importado mais caro da vida. Real oficial. É um perfume que eu gosto. Muito do cheiro dele, mesmo ele sendo doce, eu não acho ele assim tão doce. Ele tem um pouquinho do DNA da Prada, que tem aquele fundinho assim, meio exótico que deixa você na dúvida do que é que tá ali. Mas ainda assim, eu acho ele muito mais fácil de usar no, no clima brasileiro do que o Prada Candy mesmo. E é um daqueles que, assim, é doce pra quem não gosta de doce, porque ele não é tão pesado. Então, eu gosto muito do Prada Lô. Já tô meio que no projeto aí de secar desde o ano passado, já venho usando ele um pouco mais. Confesso que eu tinha pena de usar, porque eu achei essa embalagem de cogumelo muito bonitinha, mas é, quero acabar por eu não estragar. Então, para a de Lô, também tá aí na lista. Outro que eu também quero acabar logo é o Natura Águas Campo de Violeta. Gosto muito desse cheiro. Esse é um perfume que ele tem uma certa memória olfativa, assim, em casa. Porque minha mãe, toda vez que sente o cheiro dele, lembra da infância dela, lembra da mãe dela, lembra dos pais dela. Mas, assim, quero acabar ele para pensar em, talvez, comprar uma embalagem grande. Eu ouvi alguém até comentando aí que, talvez, é, águas de viol... é, Campo de Violeta saísse de linha. Não sei, vi uma história aí, mas... Não tenho certeza. Quem souber me conta aqui embaixo. É um cheiro que eu gosto. Achei ele uma delícia mesmo para dormir. Pra mim, esse esse, esse perfume ele tem tudo pra ser cheiro pra você dormir, tomar aquele banho gostoso, aplicar, deitar e ter uma noite tranquila de sono, sabe? Ele, pra mim tem essa vibe. ser assim, muito de pijama limpo, fofinho, gostoso aquele seu pijama favoritinho na sua cama. Então é um que eu quero acabar logo. É, já tem um, algum, um bom tempo, então tá na hora de né, fazer ele andar. Outro que eu também quero acabar, e por motivos de, já tem algum tempo, daqui a pouco passa um prazo, ele tá bem guardado, tá, sei que se o perfume tiver protegido, a validade dura mais, mas quero acabar ele é, e seguir em frente, mesmo gostando muito, mas quero dar um jeito em Capricho Be Myself, de O Boticário, adoro esse perfume. Eu já disse isso pra vocês, que eu acho que é, O Boticário deveria ter lançado o Capricho Be Myself sozinho, assim, porque... Quando você pensa na linha Capricho, querendo ou não, você tem uma muito aquela coisa de ser uma linha um pouco adolescente, um pouco mais jovem. E é, mesmo o perfume não tendo identidade, quando você sente o cheiro do capricho be myself, você não pensa nenhuma do, tanto numa adolescente, sabe? Você pensa numa jovem mulher, sim, numa mulher decidida, em alguém com possibilidades à frente, mas você não liga tanto pra essa linha e eu acho que isso faz com que poucas pessoas que se interessariam por esse cheiro cheguem até ele, sabe? Se ele tivesse sido lançado em outra, talvez é, mais pessoas tivessem acesso e nossa, uma maravilha. Gosto muito do cheiro dele, então quero usar mais e pretendo secar, capricho bem myself em 2019, tá? Outro que eu quero acabar e eu gosto muito, mas eu só quero acabar ele porque eu quero comprar o vidro novo, que eu acho muito bonito, e deixar ele do ladinho de é, flor de lavanda pra eles ficarem né, gême, gêmeos, zinhos é o Febo Água de Neroli. Adoro, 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 adoro esse cheiro, sério. Companheiro de muitos verões, muitos verões mesmo, acho que a gente já tá junto há pelo menos uns três anos, quase quatro Gosto muito do cheiro desse perfume, porque é leve, é gostoso. O Neroli aqui é, vem puxando muito o mesmo Neroli que a gente sente em Prada Infusão de Íris. Eu comprei ele porque... É, Sentir essa similaridade dele com o Infusion. E já tinha contado até para vocês que o antigo é Águas de Íris. Misturado com ele, vira um infuso. Total, gente, vira um infuso. Pena que tiraram água de, de, de circulação, mas quero acabar esse daqui para comprar um novo frasco, que vem mais, é bonitão, pra ficar ali fazendo companhia ao irmão dele. É, e não, acho que vai ser difícil não, porque ele é muito fresquinho, bem gostoso. Como tá fazendo calor, pra esses dias assim, vai casar super bem. Acho que verão eu mato tranquilamente água de Generoli, tá? E o último perfume que eu quero acabar em 2020 é nada mais, nada menos do que Zara Gardenia da Zara. É, gosto muito dele, ele vai muito na linha do Black Opium da Yves Saint Laurent. Sinto uma coisa nele que é muito parecida com o Foraway Rebel de Avon, mas é, quero usar mais, acabar, porque já disse para vocês, me sinto assim, ligada a poucos perfumes doces desde o ano passado, não sei se é uma fase, depois vai mudar, vai que eu me arrependo, eu quero voltar a ter os meus doces, mas no momento eu quero mesmo ficar só com os perfumes doces que eu gosto muito, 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 e que não me incomodam e que eu consigo usar em toda a ocasião, sabe? Esse daqui pra mim rola é um pouco de limitação no momento, então quero acabar com ele e passo para novas experiências, é isso. Bom, enfim, esses são os perfumes que eu quero acabar agora em 2020. Comenta aqui embaixo se você gostou do vídeo, o que você achou, qual perfume você acha que vai dar mais trabalho para eu terminar. Me conta também qual perfume, ou melhor, quais perfumes você selecionou para tentar acabar agora em 2020, que eu quero saber também, tá bom? Nos vemos em breve em mais um vídeo. Fica com Deus, beijos e tchau!